Fala galera do canal, beleza? Tio Luiz aqui falando. Estamos aí com um vídeo rápido. Hoje é apenas aí pra avisar vocês, tá? Aqueles que não me seguem, né, no Twitter e nem curtiram minha página no Facebook, que estamos com problemas técnicos. É isso aí. Infelizmente, a fonte do meu PC, meu instrumento aí de trabalho, pifou. É uma fonte parruda de 650 watts, tá? Porém, parou de funcionar do nada no domingo, tá? E por isso que no domingo, 5 horas da tarde, não saiu o vídeo que estava programado, que iria sair. E nem hoje de manhã, eu estou gravando esse take aqui, dia 22, tá? À noite. Então, não saiu de manhã. Estou correndo atrás de uma nova fonte. Na verdade, aquela fonte ainda está na garantia. Só que estou fazendo primeiro aí vários testes na máquina para saber se um problema não é um problema interno aí do PC, tenha sido aí talvez um curto ou alguma coisa que possa ter queimado a fonte, já que não é a primeira vez que eu troco a fonte deste PC, tá galera? Então, acredito que por volta de quinta-feira tudo já esteja restabelecido e os vídeos aí, tanto das 8 da manhã como das 5 da tarde, pô, estarão já no ar, tá? E eu deixei o um convite para aqueles que não me seguem no Twitter e não curtiram ainda a minha fanpage lá no Facebook, para que vá lá, me segue, que eu manterei aí o pessoal informado através destes meios, tá? Então é isso aí. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Até o próximo vídeo. Isso aí se Deus quiser, né? Espera, tá voltando o mais rápido possível. Abraço e até breve.